Meu Deus! De quem? Não tenho ideia. Bah, essa unha aí tá cravando, bicho. Deu, saiu tudo aí. Deixa eu te dar. É um tico fora ali. Vem cá ver. Tem que vir ver. Um cravinho ali, ó. Olha isso. Deixa eu ver. Uma folha. Deixa eu ver esse troço.